Só existem dois tipos de pessoas, parte 2. Aqueles que comem chocolate partindo cada quadrinho e deixando derreter na boca. E os que comem tudo em uma mascada. Aqueles que jogam fora a tampa do iogurte e os que lambem antes de jogar fora. O que assopra a comida pra não se queimar. E os que comem rápido e começam a fazer isso. E por último tem os que tomam água em um copo e os que tomam direto na garrafa. Ô, pega um copo pra tomar. Ah, desculpa. Você faz de burro, né? Ah, seu filho de mim!